da Rádio Voz de Montarda, ele está neste momento na estrada do Poço a acompanhar um pequeno foco de incêndio. Este foco de incêndio resulta de uma queimada que foi feita durante a manhã e o senhor que andava a fazer a queimada por descuido deixou que isto se alastrasse aqui a umas oliveiras. Neste momento está no local a carrinha da Junta de Freguesia de Montargil e a carrinha de comando dos bombeiros voluntários de Pomessor. Estão neste momento a proceder à extinção do pequeno foco de incêndio. Neste momento o fogo está praticamente extinto. Estamos a realçar a rápida intervenção da viatura da Junta de Freguesia de Montargil e a carrinha do comando dos bombeiros voluntários de Pomessor. Estamos na estrada do Poço, em Montargil, mais propriamente por trás do Centro Cultural de Montargil. E foi a Rádio Voz de Montargil em direto. Uma boa tarde para todos.